Fala, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E, manos, hoje estamos aqui pra fazer três coisas muito legais mesmo. Primeira coisa, que vocês estão ansiosos demais pra saber quem são os 10 vencedores de skins Case Hardened do mês de setembro. Sim, esse foi um sorteio mensal pra quem usou o cupom do Saulão no csgo.net e mandou print no formulário. Foram 10 vencedores, na verdade vão ser, né, porque eu vou sortear daqui a pouco, vão ser 10 vencedores, 10. E cada um vai levar uma skin. 5 AKs e 5 facas, um pra cada um. Vamos ver quem vão ser os vencedores no final desse vídeo. Outra coisa que vamos fazer nesse vídeo é abrir muita caixa, velho. Muita caixa mesmo. Eu acabei de depositar no csgo.net. Eu tô com um saldo de 1.120 dólares que eu depositei do meu cartão. Inclusive, eu vou mostrar pra vocês, porque vocês falam: ai, Saulão, você não abre caixa com seu dinheiro. Esse Pag Game Money é tudo o csgo.net. Então eu acabei de depositar 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 dólares. Eu acabei de depositar 800 dólares do meu cartão no csgo.net. Aqui, ó, isso aqui é minha fatura mesmo, ó, pra vocês verem que não é uma print aleatória. Então vamos fazer isso. E outra coisa que eu quero mostrar pra vocês é como você ganha uma Alp Fade com R$1. Sim, R$1 você ganha uma Alp Fade. Será? Eu estou aqui com 1.120 dólares no csgo.net. Só mostrar pra vocês aqui, histórico de pagamento. Está aqui, ó, 8 minutos atrás, 8 minutos atrás, 8 minutos, 7, 6, 6, 5, 5. Então foram no total 8 depósitos de 100 dólares com meu cartão de crédito. Vamos tentar ganhar pelo menos 800 dólares. No mínimo nós temos que sair daqui com 800 dólares em skins. Aí, Salmão, você depositou 800 dólares, como que você tá com 1.120? É porque eu usei o cupom Saulo, né, papito? S-A-U-L-L-O, que você ganha 40% de bônus no depósito. Essa semana ainda vou pegar uma skin pra fazer o sorteio mensal do mês de outubro. Vamos ver como que vai ser. Deixa aí nos comentários do vídeo se você prefere uma skin muito cara ou 10 skins mais baratas, como foi o desse mês de setembro, porque a gente consegue premiar mais pessoas. Deixa aí nos comentários como você prefere que seja o sorteio mensal do mês de outubro. Então, sempre que você for depositar, utilize o cupom Saulo que você ganha esses 40% de bônus. O cupom Saulo ainda te dá a vantagem de participar dos sorteios mensais do Saulão. Uma vez que você deposita usando o cupom Saulo, você já pode participar de todos os sorteios. Então, você deposita no mês de outubro, você pode participar no mês de novembro, no mês de dezembro, no mês de outubro, é claro. Então, sempre. E quanto mais vezes você depositar, maior é a sua chance de ganhar. Então, se você depositou 10 vezes no mês de agosto, 10 vezes no mês de setembro e 10 vezes no mês de outubro, você vai ter 30 chances no mês de outubro. Aí, se você depositar mais 10 vezes no mês de novembro, você vai ter 40 chances no mês de novembro. Só lembrando que você tem que fazer os passos do formulário toda vez que o Saulão gerar um formulário novo. Ou seja, o do mês de setembro, se você participou, você tem que participar de novo do mês de outubro, quando eu criar. Você tem que fazer outro formulário. Todo mês o formulário renova. Eu quero chegar metendo louco, velho. 3 caixas Saulo. 60 doleta de uma vez, irmão. Ah, não vamos pensar muito, não. Eu ia abrir de uma em uma, mas já vamos meter logo 3, velho. Tá, veio uma SSG Dragonfire, que é ok, uma Desert, uma P250. 25. Vamos abrir mais 3, vai. Fé. Fé que vem pelo menos uma skinzinha vermelha agora, tipo uma AK, uma casinha. Seria louco, fio injector pra nós, vai. Opa, Alpibum. Alpibum compensa bem, velho. Alpibum compensa bem. Aí, ó, 50 dólares, fala dela, God. E já vamos meter o louco, mano. Vamos abrir uma caixa de luva, como quem não quer nada. Bora. Ai, meu Deus do céu, vem uma luva top pro Saulão, pelo amor de Deus. Luva top. Parou. Ah, 190 dólares. Tá ok, eu achei que ia ser tipo 80. E no início do vídeo eu falei pra vocês que você teria a chance de ganhar uma Alp Fade com R$1. Não é mentira. Aqui estamos no Saulo Rifas. O link do Saulo Rifas tá aí na descrição. Aqui você pode comprar rifas de skins de CSGO. E, manos, Alp Fade 99% Fade por R$1. R$1. Mano, vai lá, garante sua rifa. Estamos chegando quase na metade das rifas vendidas. Assim que vender todas, vai ser o sorteio. Lembrando, o sorteio é pela Loteria Federal, então não é nenhum site, eu não faço sorteio em nenhum site. E como que funciona o sorteio pela Loteria Federal? Exemplo, lá na Loteria Federal sorteou o número 035154. Qual seria o vencedor dessa rifa? O 5154, porque são aqui, ó, os 4 últimos números lá da Loteria Federal.
entendeu? Só dale. O link do Saulo Rifas tá aí na descrição. E se você quiser também participar da rifa dessa Butterfly, a sua chance é maior de ganhar. É, porque são menos números que tem. No caso, o preço dela é um pouco maior, porém a chance de ganhar também é maior. Se você quiser aí uma Butterfly Brasas, só dá ali, 0,15 o float dela. Agora vamos continuar aqui, irmão. Ai, meu Deus, o que que eu abro? Ah, vou abrir umas covert, velho. 5 caixinhas covert, sem doleta. Essa 5-7 compensa? Será que compensa? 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 76. A gente gastou 98. É um prejuízo. Mano, eu vou abrir mais uma caixa de luve, seja o que Deus quiser, velho. Ai, meu Deus. Passa pra Polygon. A Polygon é boa! 331 dólares! Chama que chama que chama! Vem que vem que vem que vem com o Saulão, papito! Mano, boa, boa demais. Agora vamos abrir uma caixa de faca, vai. Fé em Deus. Fé em Deus que vem uma faquinha top, vai. Para aí. Tá, veio uma, podia ter vindo um Atalão com isso, mas veio a Gucci Gamma Doppler 170 dólares, tá ok até. Mano, no total temos 860 dólares para tirarmos e ainda temos 155, a gente depositou 800. A gente tá no profit. Mano, eu vou abrir 5 caixas Saulo pra ver se vem alguma coisinha bom, velho. A K Imperatriz, ok. Aí, ó, 40 dólares ela, tá ok. Vamos abrir mais duas, vai. Mais duas do Sauleira. Parou. Ok, melhor ter parado mesmo. Show. Então, no total, temos 951 dólares. E a gente depositou 800. Suaveira, velho. Pera aí, que ainda temos 15 dólares aqui. Pera aí que eu vou fazer uma coisa. 20% pra uma luvinha. Não foi. Então tá, vamos pegar aqui as skins que a gente quer. A gente quer essa luva Polygon. A luva Polygon em si não está disponível pra tirar. Inclusive tem essa Ursus Slaughter, que me parece ser bem legal. Vou pegar essa Ursus Slaughter. Dá pra gente pegar também essa luvinha de 187. Ela em si não está disponível também. Eu vou pegar essa Driver Gloves Imperial Plate, que eu acho que é uma luvinha bem bonita, viu? Vou solicitar também a Gucci Gamma Doppler. A Gucci Gamma Doppler tá disponível, maravilha. Vamos pegar essa AK Imperatriz. Ó, dá pra gente trocar por uma Alp Containment Breach. Vamos solicitar essa Alp Boom também. A Alp Boom em si não está disponível. Vamos pegar uma Alp Azimov. E ainda temos 224 dólares aqui. Ah, já chegou uma a luvinha, eu acho, ali. Olha a Gucci! Que louca! God. Já vou aceitar essa Gucci Knife. Vou aceitar aqui também a luvinha. Chegou também a Ursus, ela veio Field Test de Stat Track. Então já chegou as três skins que a gente pediu. A Alp aparentemente deu uma leve bugada aqui. Pera, eu vou vender tudo, velho. 224, ok. 228. Temos 9 bonus points. A gente abre uma caixa do Nico. Vem o skin de 2. 230,50. Puta, falta 26 centavos pra gente conseguir mais uma caixa de faca. Tem que dar bom esse aprimoramento aqui. Deu ruim. Vamos tentar esse aqui agora. Esse aqui deu bom. God. A gente vende essa skin de 10, estamos com 235. Vem na caixa de faca e fé em Deus, já foi, velho. Ai, meu Deus do céu. Nossa, do lado da cara é um Beat Crimson Web. Bowie Knight. Bowie Knife Knight. 6% de fazer 4 dólares virar 60. Meu Deus. Mano, eu vou agora. Eu quero uma skin Doppler. Eu quero uma skinzinha Doppler pra combinar com a luvinha que a gente pegou. Nossa, M9. Olha. Existe um mundo, clã? Meu Deus, seria top, velho. Uma M9 Doppler, seria top. Mas eu tô arriscando demais. Mas eu vou arriscar, velho. Eu vou arriscar, que se dane. Fé em Deus, velho. Fé. Mais 100 dólares com o cupom Saulo, entrou 140. E vamos fazer o teste aqui de novo. Vamos ver se agora vai. Vamos ver se agora dá bom, que eu quero bastante essa M9, velho. Ai, 23% em um sonho. Foi. É isso, clã! Chama que chama!
Veio. Ainda bem que eu depositei os 100 dolinhos, velho. É isso, o clã chegou a Alp também. Mano, eu tô tão feliz que eu vou dar essa Alp pra vocês, velho. Comenta aí, você é muito sortudo, Saulão. E o seu arroba do Instagram do lado. Que eu vou dar essa Alp Containment Breach pra alguém, velho. Vou dar essa Alp Containment Breach pra alguém aí dos comentários. Vamos ver então quanto que a gente ganhou hoje no CSGO.net. 785 mais 1124 mais 2,15. Opa. 2,015 mais 198 mais 2,811. 6.933 reais em dólar. 1.300 dólares. Praticamente 1.300. E a gente depositou 900. A gente tinha depositado 800. E depois a gente depositou mais 100. E foi pra 900. E lembrando aí pra vocês sempre usarem o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, na hora de fazer o seu depósito. Agora vamos dar um bizu nessas skins lá dentro do jogo. Mano do céu, que faca linda. Float 0.03. Olha essa gama Doppler, irmão. Que linda essa faca, irmão. Pirei nesse verde dessa faca. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Float top, velho. Veterana de guerra que nem parece veterana de guerra, irmão. Bonita, bonita. Float 0.18. Tá bem próximo aí da Minimal Wear. Ok. 0.18 pro Field Tested, tá bom. Agora, Alp de vocês. Vocês já sabem como é que participa, né? Vocês já sabem que eu falei anteriormente. Float 0.43. Float bom também. E por último, a M9 Doppler. Float 0.03. E, mano, ela tá com um azul bem destacado aqui no meio. Bem legal. Tá bem preta essa parte aqui. Mas, mano, essa faquinha aqui também é bem show. Eu piro demais nas M9. Principalmente nas Doppler e na Marble Fade. Eu gosto demais das Doppler, Marble Fade e Doppler. Então, manos, foi isso que a gente conseguiu lá no CSGO.net hoje. Estouramos, ganhamos bastante coisa boa. E agora é a hora de fazer 10 inscritos felizes, né, mano? Vamos ver quem vai ganhar as 10 skinzinhas. Foram no total 4.303 entradas. Isso não significa que são 4.303 pessoas, porque uma pessoa pode ter usado quantos cupons ela quiser. Então, tipo, tem gente aí que mandou 10 entradas, 20 entradas, 200 entradas, não sei. Então, quanto mais vezes você depositar, maior é a sua chance de ganhar. Então, vamos sortear 10 números entre 4.303. Vai ser nessa ordem. O primeiro vencedor leva a Nomad, o segundo vencedor leva a Survival, o terceiro a Classic, o quarto a Flip, o quinto a Ursus, aí os outros cinco, cada um leva uma AK Case Hardened. O primeiro número sorteado foi o 1027, o segundo foi o 1416, o terceiro foi o 2679, 1020, 1791, 1010, que só tá sendo 1000, 3118, 3469, 3574 e o último, 443. Então, clã, esses foram os 10 vencedores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos ver quem são eles e verificar se eles fizeram tudo certinho para receber as skins. O primeiro vencedor é o Luiz Daut Jr. Nossa, ele assiste minhas lives direto, velho. E ele usa muitas vezes o cupom Saulo Real, velho. Real. God. Agora só tenho que checar com o gringo se ele depositou a quantidade de vezes que ele mandou as prints. O segundo vencedor foi o Felipe Miller. Verifiquei aqui com o gringo, clã. Deu um problema aqui com o Felipe Miller, ele mandou mais prints do que ele realmente depositou. Então, infelizmente, o segundo vencedor vamos ter que ressortear. É, na real, acho que eu vou fazer uma parada mais justa. Eu vou tirar ele daqui, o 2679 ganha o segundo prêmio, e coloco ele aqui no final da lista. Vamos ver agora se o 2679 fez tudo certinho. Detonador Black. Mano, vocês acreditam que o 1020 é o mesmo do 1027? É do Luiz Daut Jr. Só que, manos, como eu prometi 10 skins pra 10 vencedores diferentes, infelizmente o Luiz Daut não vai receber duas facas. Mas ele vai ganhar a faquinha dele, padrão. Mas, mano, que sorte é essa? Então eu vou tirar o 1020 daqui e vou sortear outro. O 2979. E aí ganhou em terceiro o 1791. O 1791 é o Luiz Daut de novo. E
eu conferi com o gringo e ele realmente depositou muitas vezes. Sabe por quê? Ele faz vários depósitos de 3 dólares, 2 dólares e pá. E, mano, ele mandou a quantidade de prints que ele realmente depositou. Ele depositou muitas vezes, velho. E aqui ele mandou, só pra vocês terem uma noção, 152 prints, velho. Pô, era pro Luiz Daut ganhar 3 facas, velho. Só que como são pra 10 pessoas diferentes que eu falei, infelizmente o Luiz Daut vai levar uma faquinha pra casa. É o mais justo. Então vamos tirar o Luiz Daut daqui e sortear mais um. 1197. Tá, agora vamos ver o 1010. Mano, o 1010 é o Luiz Daut de novo. Vamos lá, 3118, não tem como ser o Luiz Daut. Aí, Jorge Silva Daniel. Jorge Silva Daniel. Aí usou o cupom Saulo, maravilha. Vou só ver se ele mandou o número de prints conforme ele depositou. Só vou conferir com o gringo aqui rapidão. Tá certo, tudo ok com ele, vamos ver o próximo. 3469, Vitor Borges. Olha, o Vitor mandou uma print, velho. Uma print ganhou. Ah não, na verdade ele depositou mais vezes. Olha aqui, ó, cartão de crédito, cupom Saulo, padrão. Vou só conferir com o gringo ali se ele fez tudo certinho. Mas ele deve ter feito sim, porque ele usa até a extensão do Saulão, velho. Agora é o 3574. Juanzinho. Bora lá, ó. Juan Zaura é o nome dele. Aqui. Usou o cupom Saulo algumas vezes. Vamos só mandar pro gringo pra ver se ele fez tudo certinho, né? Tudo padrãozinho. Então já temos aqui 5 vencedores das facas. Já vamos mandar de uma vez as facas pra galera, vai? O primeiro levou a Nômade. Maravilha. Enviada a Nômade pra ele. O segundo levou a Survival. O terceiro levou a Classic. O quarto levou a Flip. Inclusive essa flipzinha do quarto aqui, mano, você é louco, top demais. E o quinto levou a Ursus. Maravilha, vou aceitar tudo aqui no celular agora. Agora vamos ver quem são os vencedores das AKs. 4143, Carlos Eduardo X099. Infelizmente deu uns problemas aqui com a print do Carlos também. Ele mandou mais print do que realmente depositou. Infelizmente, perdeu. 2979. Rodrigo Frank Bra. Vamos ver aqui se o Rodrigão fez tudo certinho. Aí, ó, depositou aqui, pá, ok. Game Money, cupom Saulo. Só vou conferir se o Rodrigão mandou o número certo de prints aqui com o gringo. Tudo certinho com ele, agora vamos pro próximo. Lucas Chableski. Aí, ó, depositou uma bagatela, ó, 100 doletos usando cupom Saulo, maravilha. Vou conferir com o gringo novamente se ele depositou a quantidade de vezes que ele mandou a print. Tudo certinho com ele também, guys. O único problema é que o trade link dele tá não válido. Porém, vou chamar ele lá no Instagram e pedir o arroba dele certo, né? Mais justo. Agora é 823. Carlos Gilassis. Depositou 5 doletos, ok, com o cupom Saulo. Vou mandar pro gringo aqui pra ver se ele fez tudo certinho. Tudo certinho com ele, agora vamos pro 2905, Marquinhos RJ. Vamos ver aqui a quantidade de cupons que o Marquinhos usou. Maravilha, fez aqui alguns depósitos. Vou conferir lá com o gringo se o Marquinhos mandou a quantidade de prints correta. Tudo certinho com o Marquinhos também, agora vamos para o último. 3838, é o Edu. Psicojapa lá no Instagram. Vamos ver aqui a print, padrão. Aí, maravilha, usou o cupom Saulo. Já usou várias vezes o cupom Saulo. Vamos ver lá com o Green se ele mandou a quantidade de print certinho. Tudo certinho com ele também, guys. Sendo assim, terminamos o sorteio mensal do mês de setembro. Temos os 10 vencedores, 5 facas já foram enviadas, agora vamos mandar as 5 AKs. Na verdade, vamos mandar 4, porque uma delas eu vou ter que mandar depois quando o menino mandar o trade link. Então vamos lá, na ordem. Primeira, Field Tested, enviada. Segunda, enviada aqui também. Terceira, enviada também. E quarta, enviada também. Agora é só esperar o último mandar mensagem lá no meu Instagram. Mandei aqui já também, ó, as 4 AKs. Agora só falta uma. Alguém aceitou a faquinha? Ainda ninguém aceitou a faquinha. Mas aqui, ó, 4 AKs e 5 facas enviadas. Agora só tá faltando um mano responder o Instagram. Então, meus amigos, esse foi o vídeo. Se você quer o sorteio mensal do mês de outubro, chama que vai ter, velho. Nos próximos vídeos aí eu vou soltar o formulário. Fica ligado pra você não perder. E, mano, usa o cupom Saulo no CSGO.net. Esse foi o vídeo. Eu venho nessa. Um beijo. Beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, vence!